que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que nunca se abalam, mas permanecem para sempre. Como em volta de Jerusalém estão os montes, assim é o Senhor em volta do seu povo. Autoridade e poder, o domínio em suas mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Cale-se diante dele a terra, dobre os joelhos, ergam as mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que nunca se abalam, mas permanecem para sempre. Como em volta de Jerusalém estão os montes, assim é o Senhor em volta do seu povo. Autoridade e poder, o domínio em suas mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Cale-se diante dele a terra, dobre os joelhos, ergam as mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Autoridade e poder, o domínio em suas mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Cale-se diante dele a terra, dobre o joelho, ergam as mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá. Oh, não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Não dá, sem Jesus não dá. Oh, não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá pra viver. Não dá, sem Jesus não dá. Amém. Boa noite. Graça e paz do Senhor Jesus. Amém. Nesta noite, vamos ler a palavra do Senhor, que se encontra lá em Salmo, de número 80. Já estamos dando início a mais um culto, mais um dia que o Senhor nos permite estar na Tua presença, no Teu templo, para glorificar e exaltar Teu santo nome. E a palavra do Senhor nos diz: ouve-nos, ó pastor de Israel, escuta-nos. Tu que guias o teu rebanho, tu que estás sentado no teu trono, que fica sobre os querubins, mostra a tua misericórdia pelas tribos de Efraim, Benjamim e Manassés. Mostra-nos o teu poder. Vem e salva-nos. Faz com que
prosperemos de novo, ó Deus. Mostra-nos a tua misericórdia e seremos salvos. Até quando, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso, ficarás irado com as orações do teu povo? Tu nos tens dado pão de lágrimas para comer e um copo cheio de lágrimas para beber. Tu deixas que as nações vizinhas briguem por causa da nossa terra e que os nossos inimigos zombam de nós. Faz com que nos prosperemos de novo, ó Deus Todo-Poderoso. Mostra-nos a tua misericórdia e seremos salvos. É. Aqui o povo clama pela misericórdia de Deus. Ele clama para que Deus ouça novamente as suas orações. Ele clama de novo pela salvação. Mas por que fugir da presença do Senhor, né? É como está o mundo hoje. Muitos estão fora da presença do Senhor. Muitos já não falam com o Pai. Muitos já não buscam o Pai. Muitos estão longe da presença do Senhor. Então, hoje, nesta noite, nós estamos aqui para clamar. Clamar pela misericórdia. Clamar novamente pela presença do Senhor. Que o Senhor visite esses lares. Onde o Espírito Santo não habita mais, onde o Espírito Santo não faz mais presente. Que o Senhor tenha misericórdia e que essas pessoas sejam transformadas e que este povo seja salvo. Que Deus possa estar dando um renovo, que Deus possa estar habitando no coração desse povo novamente. Que Ele tenha misericórdia de todos nós e que venha a salvação. Nós estamos vivendo num mundo de muitas lutas. Nós precisamos buscar o Deus a todo instante. Que é um apelo que eu faço a você que está em casa. Se você ainda não tem esse costume de estar buscando a Deus, busque, tire, nem que seja 5 minutos do seu dia. Deus te dá 24 horas. Então, tire, nem que seja 5 minutos do seu dia. E ore a Deus, clame pela presença dEle. Clame para ouvir a voz do Senhor, para sentir a presença de Deus, para sentir os milagres que Deus faz. Se você está vivo, se você ainda respira, é porque Deus assim permitiu. É porque Ele te ama, é porque Ele cuida de você. Mesmo você estando longe, mesmo você não está buscando, mesmo você não está... sendo temente a Deus, e mesmo assim Ele te ama e Ele cuida de você. Mas Ele não quer te dividir com ninguém. Deus é um Deus zeloso, é um Deus amoroso. Ele te quer só para Ele. Ele não quer te dividir com o inimigo. Então, busca o Senhor, clame ao Senhor. Seja presente na presença de Deus. Sinta a presença do Senhor, amém? Vamos clamar nesta noite. Abra seu coração aí agora, ore ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Peça a Ele para falar no teu ouvido, para falar no teu coração. Através, nem que seja através dos louvores, através da pregação. Mas clame ao Senhor, peça a Ele, porque Ele não vai entrar se você não convidar. Deus só vai entrar na sua casa se você convidar. Deus não é intrometido, Ele não entra sem permissão, Ele não entra sem você convidar. Então, convido o Pai, o Filho e o Espírito Santo para estar presente com você nesta noite, amém? Senhor Deus e Pai, em nome do amado Filho Jesus, Senhor, que nós estamos felizes mais uma vez estar na Tua casa para adorar, glorificar e exaltar Teu santo nome, porque Tu és digno de toda honra, toda glória e todo louvor, Pai. Nós estamos felizes, Senhor, porque o Senhor, mais um dia, Pai, o Senhor nos concedeu. Mais uma vez, o Senhor nos trouxe até aqui, Senhor. Se estamos aqui, é porque o Senhor assim permitiu, Pai. Então, eu te peço, Senhor, que nesta noite, fale conosco, Senhor. Fale em nossos corações. Nós queremos ouvir a Tua voz, queremos sentir a Tua presença, meu Pai. Nos guarda, Senhor, de todas as batalhas, Senhor, que vier ao nosso encontro. Nos dê forças, nos dê sabedoria, Senhor, para
nós vencermos, Pai. Porque sem Ti nós não somos nada, nós não temos forças, Pai. Se nós estamos respirando, é pela Tua graça, é pela Tua misericórdia, Senhor. E nós cremos no Deus vivo que Tu és, no Teu amor para conosco, Pai. Então eu te peço, visite os lares nesta noite, Senhor. Visite os hospitais, leve a cura, Senhor. Em nome de Jesus, nós estamos clamando, estamos orando pela vida do pastor Carlos, Pai. Que o Senhor o visite, que o Senhor sopre o Teu sopro de vida nele, Pai. Que o Senhor restaure a saúde dele, Senhor. Dá-lhe vida, Senhor. Dá-lhe renovo, Pai. Em nome de Jesus, leve a cura. Nós te clamamos, Pai. Nós clamamos a Ti pela vida, pela cura do pastor Carlos, Pai. E por tantos outros, Senhor, que se encontra nos leitos de UTIs, aquele que se encontra nos quartos dos quartos dos hospitais, nos próprios lares, Senhor. Que o Senhor leve a cura, que o Senhor leve, Senhor, a salvação, leve renovação, Pai. Em nome de Jesus, nós clamamos a Ti, Senhor. Nós clamamos pela Tua misericórdia, Senhor. Sara-nos, sara esta nação, Senhor. Sara esse povo, Pai. Sara esta cidade que está doente. Sara, Pai, acorda esse povo que dorme, Senhor. Toca, Senhor, de maneira sobrenatural, Pai. Em nome de Jesus, nós clamamos pela Tua graça, hoje e para todos sempre. Amém. E graças a Deus. Esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus, sara esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liberando do seu poder. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liberando do seu poder. Deus, sara esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus, sara esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial.
Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da tua unção, liberando do seu poder. Colocou sobre ela a sua mão, derramando da sua unção, liberando do seu poder. Deus sara esta nação com o seu poder, com o óleo da tua unção. Deus sara, Deus sara esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Com o óleo da tua unção, com o óleo da tua unção, com o óleo da tua unção, com o óleo da tua unção. Com o óleo da tua unção. Ir ao meu Deus, pois eu sei que o meu milagre vai chegar. Quero obedecer ao meu Deus, pois eu sei que o meu milagre vai chegar. Vai chegar. Vai chegar. Vai chegar. Vai chegar. Deus, que Ele pode fazer milagre, mas como diz a música, se Ele fizer ou não fizer, Ele continua sendo Deus. E é isso que nós precisamos aprender, que muitas vezes, porque Deus não faz milagre na sua vida, você desacredita de Deus. Então não seja assim, não pense desse jeito. Deus faz o que Ele quer, do jeito que Ele quer, e geralmente, normalmente, tudo o que Ele faz é bem feito. Tudo o que Ele faz é para o nosso, para a nossa melhora. Então, às vezes, até perder um ente querido, que a gente fala, não é possível. Morreu meu pai, minha mãe, meu irmão, meu filho. Quem quer? Ninguém quer perder ninguém. Mas às vezes acontece pela vontade de Deus e é para melhorar. A gente não acredita nisso, né? Mas acredite. Tudo que vem, que provém de Deus é bom. Então essa música ela vem bem a calhar, né? Que a gente pense desse jeito. Quando Ele faz, ótimo. E quando Ele não faz, ótimo também. Ele é o nosso Deus. Amém? Boa noite, igreja, graça e paz do Senhor Jesus, amém? Amém? Aleluia, glória a Deus. Eu vi que a dona Maria, lá, a esposa do pastor Juarez, está assistindo, né? Não sei se ela está assistindo ainda, porque a gente não... A Aninha também está? Boa noite a todos vocês, a Eudrita também. A Sandra, acho que, não sei se ela está ainda, mas boa noite se tiver. O pastor, perguntando para o pastor Juarez, já tomou a segunda dose, pastor Juarez? Estou esperando o senhor aqui, depois que tomar a segunda dose, hein? O senhor vem pregar para nós aqui, então eu estou convocando o senhor aí. Eu quero ver sua resposta, amém? Glória a Deus. Mas muito bem,
Nós falamos de fé, e eu quero falar de fé novamente hoje, e o que eu vou falar está lá em Hebreus 11. Mas antes de falar sobre isso, vamos fazer nossas ofertas e dízimos, né? A gente, quando começa a ler as coisas na internet, principalmente contra a igreja, a gente fica decepcionado, né? E eu imagino se eu, que sou um simples mortal pecador, fico decepcionado, eu imagino Deus. Eu não sei se ele se digna a ler a internet, né? Mas se ele lê, ou pelo menos ele pode ler até o pensamento da gente, né? Ele deve ficar assim, magoado demais, né? Porque o que a gente fala, o que a gente lê, falando contra a igreja, falando contra o dízimo, falando contra ofertas, tudo bem que a gente sabe que existem pessoas mal intencionadas que usam de subterfúgio para roubar mesmo através do dízimo da oferta. Isso acontece em todo lugar. Nós temos presidente que rouba, nós temos governador que rouba, nós temos prefeito que rouba, nós temos pastor que rouba, padre que rouba. É normal ter gente assim. Mas nós não podemos dizer que todos são iguais, né? E isso que é ruim. A gente fala que a religião então não presta, que Jesus não presta, que pastor não presta, que ninguém presta. O dinheiro vale mais para essas pessoas, né? E é o que eu sempre estou pregando aqui. O dinheiro não vale nada, né? Hoje eu coloquei um vídeo, acho que foi hoje que eu coloquei no grupo da igreja lá, e está falando sobre isso, né? Não sei se você assistiu, mas estava falando justamente sobre isso, né? Que tudo que a gente tem não vale nada. Tudo. Você pensa que aqueles carros, o carro que você tem é seu? Você pensa que sua casa é sua? Que a pessoa morreu e foi pro céu, né? Foi lá sendo recepcionada por alguém lá e alguém falou para ela, né? Eu tenho uma mala ali, o que é essa mala? O que tem nessa mala? Né? Falou, o que você acha que tem na mala? Ah, deve ser meus amigos. Falou, não, seus amigos não eram seus, né? Aí começa, né? Ah, então, será que são meus bens? Não, seus bens também não eram seus. Era do mundo. Então, tudo que nós temos aqui, inclusive o vil dinheiro, ele é do mundo. Ele é do mundo. E se você crê numa vida eterna, se você crê num céu, você não pode se apegar no dinheiro do jeito que nós nos apegamos. Eu falo, não é para jogar dinheiro fora. Não é para falar, então, tudo bem, vou pegar lá, vou jogar, rasgar dinheiro. Não, já é louco, né? Não é essa a ideia, gente. Mas o que eu falo é a gente acreditar, a gente ter mais fé numa nota de 200, que nem sei se tem ainda, né? Porque a gente nunca mais viu, né? Sumiu a nota de 200. Eu cheguei, acho que vi, eu vi uma vez só a nota de 200, depois sumiu. Ah, não, tem uma lá. Ô, Nana, mostra aí que eu quero ver. Já gastou de 200? Oh, meu Deus do céu. Mas você vê, a gente acredita mais numa nota de 200, numa nota de 100, do que em Deus. É contra isso que eu estou falando, tá? Então, desapega dessas coisas. Desapega tudo aquilo que tira a sua paz, tudo aquilo que tira, que você faz só por aquilo, não vale a pena. Por isso que quando você está trabalhando, trabalhe por amor ao que você está fazendo. Você vai ser recompensado por aquilo, mas trabalhe por amor. Você é vendedor, trabalhe com amor, venda. Sabe, procure vender o máximo, o melhor que você puder. Você é faxineira, limpe da melhor maneira possível onde você está limpando. Você é cozinheira, cozinhe com gosto, com amor. Você é professor, ensine com capacidade, use todas as suas técnicas, tudo que você aprendeu da parte boa, né? Porque tem um monte de parte ruim também, tira as partes ruins fora, ensina com as partes boas. E depois que você fizer isso com amor no final do mês, né? No dia 5, quinto dia útil, né? Você recebe a sua recompensa. Então, você não trabalha por dinheiro, você trabalha por amor e você vai ser recompensado por isso. Não é muito mais gostoso do que trabalhar para ganhar R$1.100? É horrível falar, nossa, trabalhando o mês inteiro para ganhar R$1.100. Não, eu trabalho porque eu gosto, eu trabalho porque eu faço o que eu amo. E fazendo o que eu amo, ainda eu recebo no final do mês. Olha que diferença, gente. Pensa bem nisso. Eu sei que é difícil. No nosso mundo capitalista, e puseram isso na nossa cabeça, que nós temos que ganhar. Fica difícil. Mas começa a pensar diferente. Levanta amanhã é segunda-feira. A gente fala que é o pior dia do mundo, não é o pior dia da semana, não é, não. Começa a pôr na sua cabeça que é o melhor dia. É o primeiro dia útil que nós temos da semana. É o primeiro dia para você mostrar seu talento, para você fazer o que você gosta de fazer. Porque se você está trabalhando num lugar que você não gosta também, pensa um pouquinho se vale a pena continuar. Procura outro lugar, né? Usa seus talentos em lugares adequados. Faça o que você gosta. E o que você vai receber, garanto para você que vai ser muito, vai valer muito. Vale muito a pena. Eu conheço
Eu fiz engenharia elétrica, mas eu trabalhei de eletricista no começo da vida, né? E eu sabia tanto fazer as partes assim. Para mim é tão simples ligar um chuveiro, ligar uma lâmpada, ligar uma tomada, passar um fio, ligar. É tão simples. Que eu fazia o serviço, a pessoa vinha e falava, quanto é? Pô, não é nada. Mas como não é nada? Não, é tão fácil para fazer. O cara falava, mas é fácil, mas eu não sei fazer. E eu não sabia nem por preço, porque eu trabalhava com prazer. Eu fazia por fazer, eu fazia porque eu achava que estava, sei lá, era a minha habilidade, Deus deu essa habilidade, essa facilidade para mim. Não sabia nem cobrar, entende? Então, assim que a gente devia ser. E as pessoas deviam ser gratas e pagar sem que nem precisasse cobrar. Eu dei uma boa aula, o aluno tem que ir lá e pagar. Falei, não, foi ótima essa aula. Eu ia pagar 30, mas vou pagar 80 para você. Eu sei que não é assim o mundo. É? Isso é o mundo da utopia. É o mundo perfeito. Mas, pelo menos, faça as coisas com amor. Trabalhe onde você gosta. Se você está odiando onde você está, comece a pensar se vale a pena sofrer tanto para ficar lá, para ganhar aí 1.000, 2.000, 5.000, que seja, não importa. Não fique pelo salário, mas fique pelo prazer. Porque daí você vai ganhar porque você fez o que você gosta, fez com amor. E você vai doar com facilidade, porque aquilo lá não é a sua meta. Você não está trabalhando só por dinheiro, você está trabalhando para fazer aquilo que você gosta. Que discurso filosófico bom, né? Foi bom, não foi? Motivador. Que Deus nos abençoe, né? Eu falo isso porque eu sempre fiz o que eu gostei. Em alguns momentos da minha vida, eu passei por umas situações complicadas, mas a maioria das vezes eu trabalhei onde eu gostava, do jeito que eu queria, né? E hoje eu trabalho onde eu quero. Eu tenho minha empresa, faço o que eu quero, do jeito que eu quero. Às vezes eu fico chateado com algumas coisas, sempre acontece alguns probleminhas, mas sempre tem a recompensa, né? Então vale a pena. Então pensa, repensa o que você está fazendo. De repente vale a pena mudar, né? Mas quanto à oferta, quando você não se desgasta 8 horas por dia sofrendo para ganhar R$2.000, depois você fala, tem que dar R$200 para a igreja, depois de tudo que eu fiz, aí fica difícil mesmo, né? Você não consegue desapegar, porque é muito pesado o fardo. Mas se você faz com amor, faz com alegria, e no final do mês vem R$2.000 na sua conta, você fala, nossa, que maravilha, ainda ganhei, eu fiz com prazer aquilo, eu ganhei R$2.000, vou dar R$200 para a igreja, que é o dízimo meu. Entende? Então, facilita. Pensa desse jeito. Começa a mudar a sua vida. Começa a mudar o seu pensamento. Amém? Vamos doar. Vamos fazer nossa oferta, então. Deus, Pai Todo-Poderoso, quero colocar nas suas mãos todas as pessoas que estão ofertando, dizimando, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor possa aceitar e nos fazer prosperar cada vez mais. Amém. Glória a Deus. O meu parou? Tenta entrar no meu. Vê se entra no meu. É que eu estou transmitindo também, né? Não sei se saiu fora. Mas, aleluia. A gente vai ter que superar essas coisas, né? Precisa arrumar um técnico agora. Daqui a pouco vai ter que ter um técnico, né? E aí, o que você faz na igreja? Eu sou técnico, né? Porque não precisa mais ser diácono, pastor, essas coisas, na igreja precisa ser um técnico. Mas, aleluia. Lá em Hebreus 11, nós vamos ler Hebreus 11, no versículo 1 até o 3. Eu quero ler com vocês. A palavra do Senhor diz assim: ora, a fé é a certeza que esperamos. É a certeza que esperamos e a prova das coisas que não vemos, pois foi por meio dela que os antigos receberam bom testemunho. Pela fé, entendemos que o universo foi formado pela palavra de Deus, de modo que o que se vê não foi feito do que é visível. Amém? Amém. Glória a Deus. Foi a minha internet, né? Ela não está pegando o Wi-Fi? Ah, a gente paga uma grana de internet e não tem internet, né? Mas tá bom. É. Glória a Deus, que seja feita a vontade do Pai, né? Mas em Hebreus 1, né? Que nós demos agora, a gente aprende que a fé é o firme fundamento das coisas esperadas, a evidência das coisas não vistas.
A cada dia, precisamos reforçar nossa fé para vencer, com ação e obras, superando o medo e revelando o amor de Deus. Eu fiz uma síntese do capítulo 11, né? Ele começa no 10 e vai até o 12, né? No final do 10, ele passa o 11 todo e vai até o início do 12, falando sobre fé. Então, foi pela fé. Vamos ver o que é fé, né? Fé é andar em um mar de dúvidas, porque senão não seria fé. Não é verdade? Porque quando eu sei, que nem eu falei semana passada, eu sei que isso aqui é água. Não tenho dúvida que isso aqui é água. Não tem. Qual é a fé que eu tenho que ter para beber essa água? Nenhuma. Né? Agora, se eu tampar a caneca aqui, botar um líquido lá dentro, mas eu não vi o líquido. Aí vocês falam para mim, pode beber, pastor, é água. Eu tenho que ter fé para beber, né? Vai que não é. Entende? Então, fé é a gente fazer alguma coisa que a gente não enxerga, que a gente não, não é palpável. A fé exige uma certeza divina, né, para a gente poder fazer. Não existe fé sem a palavra de Deus, né, sem a palavra de Deus sustentando. A gente fala que tem fé nas coisas terrenas, às vezes. Ah, eu tenho fé no meu time, eu tenho fé no governo, eu tenho fé. Mas não é bem fé. A gente acredita, é diferente. Né? Eu acredito que essa cadeira vai aguentar meu peso. Eu acredito, não tenho fé na cadeira. É diferente. Então, a gente precisa tomar cuidado com fé, né, e acreditar. É por isso que ela é a certeza das coisas que se esperam, né? É por isso que ela é a convicção dos fatos que não se veem. É pela fé que entendemos que o universo foi formado e sustentado por Deus e foi feito pela fé que os antigos obtiveram bom testemunho e mostraram para nós. Porque vocês acham que a gente estaria falando hoje de Noé, se ele não tivesse fé? De Enoque, de Moisés, né? Dos apóstolos? Não estaríamos falando. Se eles fossem como nós, a maioria de nós somos, a gente não falaria deles, porque eles não iam dar testemunho. A fé nas Escrituras, né, a fé é uma crença, uma atitude confiante em relação a Deus, envolvendo comprometimento com a sua vontade. A gente tem que se comprometer com Deus, com a vontade de Deus. Existem dois tipos de fé, a fé doutrinária e a fé salvadora. É complicado para falar essa parte, né? Mas o que é fé doutrinária? É a fé que nós somos ensinados a ter. O que é isso? Existe gente que tem fé no Buda. É uma fé que ele tem, ele acredita no Buda. Né? Buda barrigudinho, que não era barrigudo, né? Vocês sabem que o Buda não comia, ele era magrinho, né? Não sei por que fizeram um Buda barrigudo, né? Enfim, mas você acredita no Buda. Tem gente que tem fé no Buda, ele acredita que o Buda vai fazer. Tem outros que vai jogar flor para Iemanjá. Eu não estou falando mal de ninguém. Eu só estou dando, é o que eu vi já. Pessoal, né? Você já foi lá comigo, né? Dia 1º de ano, você vê aquele pessoal jogando flores para Iemanjá. Eles têm fé que Iemanjá vai trazer, né, alguma coisa para eles. Então, essa fé doutrinária, ela acaba entrando na igreja também. Existem muitas doutrinas. Por exemplo, tem igreja que batiza criança. Tem igreja que só batiza adulto, porque eles acham que criança não tem discernimento para receber o batismo. Né? A nosso caso, a nossa igreja, por exemplo, ela tem essa doutrina de batizar a partir de 16 anos, 15 anos, pelo menos, que é uma criança ainda, mas já consegue ter um discernimento. Por quê? Porque o batismo a gente fala que é arrependimento. Como é que uma criança de recém-nascida vai se arrepender do quê? Né? Então, é por isso. Nada contra quem batiza, nada, não é nada disso. Simplesmente existe essa regra, né? A doutrina é isso, é uma regra. Mas o que a gente quer colocar, assim, a gente precisa entender o que é doutrina primeiro, e depois entender que nós não podemos, pelo menos na minha concepção, posso estar errado, né? Mas a minha concepção, ter fé em Deus pela regra. Entende? Não podemos ter fé. Ah, eu tenho uma fé em Deus, por quê? Não. Ah, porque eu vi a imagem de Maria, não sei aonde, eu tenho uma fé em Deus. Não pode ter fé em Deus por causa disso. Essa é a fé doutrinária. É uma fé que o homem impõe para a gente. É uma fé que pastor, padre, pai de santo, sei lá, não sei o nome dos outros aí, né? Rabi, né? Sei lá, quem seja, coloca na nossa cabeça.
que nós temos que ter fé em Deus por causa disso, mas não é por causa disso. E aí existe uma outra fé, que é a fé salvadora. Essa fé é confiar em Cristo, e somente nele. Né? E saber que ele morreu por nós. Ele vai nos trazer a salvação. Então não tem santo, não tem imagem, não tem reza, sabe? Não tem reza forte, reza fraca. Não tem rainha do mar, rainha do não sei aonde, não tem nada, é só Jesus. Isso para nós que cremos, tá? Quem acredita em outras coisas, né? Cada um acredita no que quer. Mas só entender que existe a fé doutrinária, que é essa fé que acredita em tudo, né? Que fala que Deus é tudo igual, né? Não fala assim? Ah, Deus é tudo mesmo, é o mesmo Deus. Será que é o mesmo Deus? Em todo lugar é o mesmo Deus? Será que eu oro por mesmo Deus? Então, quando Elias foi lá desafiar o pessoal que ia orar por Baal, era o mesmo Deus. Baal e o Deus não era o mesmo Deus, né? Até o nome era diferente. É mais ou menos isso que nós fazemos hoje. Nós misturamos tudo, então, tanto faz. A gente se cumprimenta, lógico que tem que haver respeito, tá? Não estou dizendo para não respeitar, nós temos que respeitar cada um. Se você acredita que a vaca é Deus, que não é lá na Índia a vaca é Deus. Nós temos que respeitar, nós não podemos chegar lá e dando chute na vaca. Você vai chutar o Deus deles, não pode. Então, você tem que respeitar. Cada um tem o seu conhecimento. Mas eu só estou querendo dizer isso, que existe uma fé doutrinária, que é ensinada pelo homem, que nós aprendemos desde criança. Eu aprendi um monte de coisa que a minha mãe me ensinava, que veio trazer a minha fé. É ruim? Não. É bom? Mais ou menos. Só que tem que chegar um ponto que nós temos que evoluir. Então, essa fé que nós aprendemos, sabe? Acreditar. A gente, veja bem, uma coisa bem boba, né? Quando chega a visita indesejável na sua casa, o que você faz? Coloca uma vassoura atrás da porta para a visita ir embora rápido. Né? É mais ou menos isso. Falar, mas isso aí não é, mas sabe, é mentalidade. Puser na nossa cabeça que se fizer isso, a visita vai embora. E tem gente que acredita. E tem outras coisas, eu não vou lembrar agora, mas tem muitas coisas. Isso é crendice. Tá? Então, três pulinhos para salanguinho. É, tem também. São coisas, né? Mas essa é a fé doutrinária. Antes aí é brincadeira e tal, mas mesmo dentro da religião existe um monte de coisinhas que ensinam a gente que não, lá na igreja tal não pode raspar o bigode. No outro não pode raspar o bigode. O que é mesmo aqui? Axilas. Né? E cada um, tem gente que não pode cortar cabelo, não tem. Fala, mas... Não, eu não estou desrespeitando, tá? Entendam bem. Cada um fala o que quer, cada um pensa o que quer. Mas o que importa, na verdade, se você quer seguir, né? Aqui nessa igreja só entra de branco. É uma lei que eu vou colocar, eu sou pastor, eu coloco, só entra de branco e acabou. Pronto, é uma lei, é uma regra. Entende? Então, quem quiser vir adorar a Deus, vai ter que vir de branco. Daqui a uns anos, vai falar assim, está vendo? Para adorar a Deus precisa ser de branco, filho. Um fala para o outro, né? Aí vai ficar, se a minha igreja crescer, tiver 10 mil membros, vai ter aquele bando de branco, pensa que beleza? Tudo branco, assim, né? Alvo como a neve. Mas vai ficar uma coisa doutrinária. Entende? Então é assim. Não é uma coisa da Bíblia. Talvez uma grande parte saia da própria Bíblia, né? Mas são coisas que não precisaria virar doutrina. Porque o que é importante mesmo é a gente acreditar no Senhor Jesus. Essa é a fé salvadora. Todas as duas fés, a que vale, não é a doutrinária, mas a salvadora. Não é para não seguir a doutrinária, tá? A gente fala as coisas e fala assim, ah, então não vou seguir mais. O pastor falou, não, segue lá. Né? É a mesma coisa, você vai num clube, ele exige a carteirinha, exige crachá, você vai trabalhar numa empresa, tem que usar o uniforme, não tem? Cada lugar, então se a igreja exigir que seja faça uma coisa, faça, a não ser que você saia da igreja. Não tem como ficar num lugar e não fazer o que eles querem. Né? Então, essa parte tem que fazer, não tem jeito. É a doutrina da igreja, tem que obedecer. Né? Antes de entrar na igreja, o ideal é você pegar um papel, existe sempre. A doutrina da igreja ela é falada, tem colocada lá. Porque na nossa igreja, por exemplo, ela não batiza criança, nenê. Já a gente apresenta a criança para Deus, né? Quando o recém-nascido apresenta. E com 14, 15 anos, ele se decide se quer batizar nas águas ou não. É o nosso dogma aqui, vamos dizer, né? Nossa doutrina. Agora, se você vai entrar na água e não aceita isso, então você não entra. Entende? Você tem que olhar o que está escrito lá e falar, aqui eu não concordo com isso, não vou entrar. Só isso. Tá?
Mas a salvadora, a fé salvadora é diferente. É a fé em Jesus Cristo. O dom da fé é a capacidade de reconhecer o que Deus quer fazer em situações impossíveis. É confiar que Deus pode mudar. Sabe aquelas coisas que fala assim, não vai ter jeito. Você vê, hoje mesmo São Paulino estão vendo um milagre. 9 anos sem ganhar campeonato, 9, 10, sei lá quantos anos, né, perderam até a conta. A Paola nunca viu o São Paulo campeão. Hoje eles estão felizes da vida, é um milagre. Era uma coisa impossível que aconteceu. Eles vão ficar bravos comigo de falar isso, né? É que eles não escutam, se escutaram, vão brigar comigo. Mas assim, milagre é isso, né? É aquela coisa impossível. Não dá para nós fazer, não tem como ligar. Ah, você quer que o ventilador vire? Ligou na tomada, ligou o botãozinho, ele vira, não é? Não tem como. Isso aí não precisa de Deus. Precisa de Deus fazer isso? Não precisa. Para falar aqui, eu preciso que Deus me ilumine aqui para falar a coisa certa. Mas eu estou aqui fazendo a minha parte. O microfone tem que, para funcionar, tem que estar tudo ligado, bonitinho. Não tem jeito. Então, milagre é aquela coisa impossível. O cara entubado na UTI, o médico fez tudo que podia, né, deu todos os remédios, fez todo o procedimento, fez tudo que precisava e não tem mais jeito. O médico chega para a família e fala, gente, não tem mais o que fazer. Aí sim. Aí Deus fala, agora é minha vez. E ele vai lá e tira a pessoa de dentro da UTI, praticamente morto. Isso é milagre de Deus, né? Então, é nessa hora que a gente tem que acreditar, esse dom da fé, esse é o dom da fé, é acreditar até o último minuto, né? O pastor Carlos, você falou, ele, eu não sei se você viu hoje, mas já falaram que ele já está melhor, né? Nós estamos orando por ele ainda, mas ele já saiu da intubação lá, tudo, já está no quarto, pelo que me falar. E já está melhorando. Vamos continuar orando por ele. Agora pedir oração pelos pais dele também, viu? Que os pais dele, acho que vendo todo esse sofrimento aí, estão passando mal também. Então vamos orar pelos pais dele. Mas Deus está agindo, né? Esse é o dom da fé. A igreja toda se uniu orando por ele e está dando certo. E se não desce? Não tem problema nenhum. A vontade de Deus tem que prevalecer. Mas nós vamos orar e pedir sempre a cura. Existe também a fé diária, né? É a dependência todo dia de Deus. Tem que fazer parte do processo da nossa vida. Nós temos que levantar de manhã e saber que você vai tomar café porque Deus fez você levantar. Você vai sentir o gosto do café, né? Porque Deus não tirou sua língua, porque você não tirou o paladar. Porque é Deus sempre, sempre Deus em tudo. Você vai trabalhar porque Deus não tirou seu emprego, porque você está com as pernas, né? Porque você tem condição de ir, porque você tem dinheiro para pegar ônibus, ou pernas para andar, se for o caso, para pedalar em bicicleta. É sempre Deus. Então, coloque sempre Deus. É a fé diária. Tá? Então, existe a fé doutrinária, que nós falamos, a fé salvadora, esse dom da fé, que é acreditar que Deus faz o milagre, e essa fé diária, que é a fé do dia a dia, todo dia. Fé simples. Né? Você está com sede, você tem fé que isso aqui vai matar a sua sede. É a fé normal. Se Deus não quiser que mate, não vai ter jeito. Posso não ter água para beber? Então, Deus vai estar sempre à frente de tudo. E a fé, o que ela é? É confiar, né? Quando usamos a palavra esperança, geralmente nos referimos a um estado emocional de desejo em nossas orações com relação ao que gostaríamos que acontecesse no futuro. Mas nós não temos certeza que isso vai acontecer. Sabe aquela coisa de falar assim, ah, eu quero tanto comprar uma casa, eu queria ter uma casa própria, estou lutando tanto, é um sonho que eu tenho, é uma fé que eu tenho, né? Mas se eu pegar esse sonho e colocar na minha mão, na mão da Caixa Econômica, na mão do advogado, na mão do engenheiro só, será que vai sair? Pode até ser que saia, mas se eu colocar na mão de Deus, será que não vai ser mais prático de sair? Então, essa é a ideia de fé. É a gente pegar aquele projeto que nós temos na gaveta, que fala, mas será que vai dar certo isso aí? Não tem bola de cristal, não dá para saber. Vamos orar a Deus. E a hora que Deus fala, vai, você pega e vai. Deus fala, compre, você vai e compra. Deus fala, vende, você vai e vende. Entende? É nessa hora. Mas só que para fazer isso, tem que ter intimidade com Deus. Se você não tem intimidade, não tem jeito, né? No entanto, quando a Bíblia fala de esperança, ela não se refere a um desejo de um resultado futuro de qualquer jeito, né? Incerto. Mas a um desejo de um resultado certo. Né? Quando a gente... a esperança é quando Deus... deixa eu tentar colocar. Quando eu comprei a Fanatel, Deus falou num sonho para mim que eu tinha que comprar a Fanatel.
Ele falou para mim. Porque nós éramos sócios aqui. Eram dois. E Deus falou num sonho para mim que eu e o outro sócio não tinha nem ideia de vender, nunca falou em vender. Eu achei que ele nunca ia vender, né? Mas num sonho Deus falou para mim, quando ele voltar da viagem que ele foi, ele vai virar a cadeira, nós sentávamos do lado assim, ele vai virar, olhar para você e falar, eu quero vender a Fanatel, você quer comprar? E aí você compra, ainda Deus falou para mim. E eu achei que era sonho de... né? Falei, é... A gente sempre pensa assim, né? É sonho meu, porque eu quero comprar, né? Eu quero a Fanatel, então... Mas não passou, acho que... Foi, não sei se foi 15 dias, não sei se uma semana, 15 dias depois, mas exatamente a cena. Ele sentado ao meu lado ali, nas vezes trabalhando, de repente ele virou para o meu lado e falou a mesma coisa aqui. Eu chorei na hora. Eu sou chorão, mas não sou chorão demais, né? Mas na hora eu chorei. Ele acabou de falar para mim, eu comecei a chorar, ele falou, o que aconteceu? Eu falei, tão errado, assim, que você está bravo comigo? Eu falei, não. Aí depois, mais tarde, eu contei para ele a história, né? Mas eu confio na Fanatel até hoje. Né? Nós não tivemos muito lucro, não deu muito lucro, deu muito, muito problema, muita dificuldade. Mas como Deus falou para fazer isso aí, eu fui com tudo. Fiz tudo o que ele pediu. E fomos tocando. Hoje está começando, né, a dar os frutos. 10 anos depois. Entende? Isso é fé. Eu tenho certeza que se eu não tivesse a fé que eu tinha, é lógico que além da fé, tem outros fatores, tinha mais pessoas me ajudando, dando força, tem outras coisas, não é? É a minha fé, mas tem outras pessoas com fé também do lado, né? Me ajudando. Mas, se não fosse isso, a gente teria parado. Então, quando você tem um projeto na sua vida, né? Você tem um projeto aí, fala, mas não sei se vai dar. Ora a Deus. Se Deus falar, vai, faça. Vai dar resultado amanhã? Não. Você vai ficar rico amanhã? Não. Vai dar lucro amanhã? Não. Pode até ser que dê, mas não é essa a ideia. Deus quer que você persevere. Vá mostrando para ele que você está confiando nele, que você tem fé nele. E a coisa vai virando, vai virando, vai virando. E chega num ponto que acaba virando sozinho, tá? Fica no automático. E Deus vai só supervisionando. Né? E é lógico, você não vai fazer coisa errada, tem que fazer tudo certinho dentro dos parâmetros de Deus. Né? Com base em nossa confiança nas promessas de Deus, podemos estar totalmente confiantes no resultado. Eu tenho certeza que isso aqui, daqui, esse ano, mesmo ano que vem, vai estar, sabe? Nós vamos estar sossegados. E lá na Peixinho vai ser a mesma coisa, porque nós oramos, colocamos tudo na mão de Deus. Vai dar tudo certo. É difícil? Claro que é difícil. Eu gostaria que fosse diferente, mas não é. É assim que funciona. Porque Deus quer saber até quanto a gente confia nele. Ele quer saber o que você faria, qual é o seu desejo daquilo que ele está te dando. Entende? Porque se você não tem desejo nenhum, ele vai dar para quê? Então, se você abre uma loja e fecha ele em 3 meses, por exemplo, deu tempo de fazer alguma coisa? Não deu nada. É porque você não projetou direito, você pediu errado, talvez Deus não tenha falado para você abriu porque você quis. Entende? Então, isso não é ter fé. Ter fé é quando Deus fala para você fazer e você vai lá e faz. Nós vamos estar falando mais à frente sobre fé aqui, vocês vão ver. Sobre os homens de fé, né? Quando Deus dá ao seu povo uma promessa, a igreja tem que se agarrar. Nós temos que nos agarrar a essa promessa. Essa esperança na palavra de Deus é como uma âncora. O que é a âncora? A âncora ela segura o barco, né? Mesmo que tenha as correntes virando, o barco está... Mesmo que seja no meio do mar, onde dá para a âncora pegar, né? Ela pega lá no fundo e segura. Aí mesmo que o barco balança, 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 mas ele não sai do lugar. Ele fica balançando, balançando, na hora que calma, ele volta no mesmo lugar que ele estava. Então, a palavra de Deus ela tem que ser a nossa âncora. Tá? Por mais difícil que seja. Nossa, estou devendo. Nossa, aconteceu isso. Nossa, vai parar tudo. O prefeito fechou tudo e vai parar. E não vai dar certo. E, né? Nós tivemos aqui em 2014, nós fazíamos teologia reconhecida pelo MEC. Em 2014, o MEC parou, falou que não podia mais fazer. Saiu um monte de aluno. Falei, vou fechar isso aqui, não vai dar conta. Mas daí falei, mas não é isso que Deus quer, né? Deus não deu isso aqui para mim para fechar. Eu desanimei mesmo na época. Mas daí em oração, mais gente eu ajudando e orando, a gente foi subindo de novo, melhorando, mudando, mudando, e fizemos funcionar de novo. Falei, mas então por que Deus não fez? Não, Deus fez tudo.
Né? Mas nós estamos sujeitos às coisas dos homens. Nós estamos sujeitos. Não fechou o ano passado inteiro? Não só nós, todo mundo fechou. Mas quantos estão reabrindo esse ano? Muitos não reabriram mais. Entende? Será que eles estavam bem alicerçados? Será que eles estavam alicerçados em Deus? Não só no dinheiro, porque fala, ah, mas não tinha dinheiro, não tinha capital. Mas se a gente tem Deus, as coisas acontecem de uma maneira diferente. Então é essa fé. É a fé de saber que vai dar certo. Tem outra fé que é a de esperar. Quando a Bíblia diz que a fé é aquilo que se espera, lá em Hebreus 11, né, acreditamos que ela está falando de algo que tem peso, é algo de extremo valor, né, porque posso confiar na promessa de Deus para amanhã a substância na minha esperança. Minha esperança não é apenas uma fantasia, uma projeção de desejos. Pelo contrário, ela é baseada em algo substantivo. A nossa fé em Deus, ela tem que ser palpável, tem que ser aquela fé de saber que vai funcionar, que vou ter aquilo, vai dar certo aquilo. Mas é óbvio, gente. É um negócio estranho, né? Eu tenho meu telefone lá, que é de um pai de santo de São Paulo, o mesmo telefone meu, só muda o prefixo. E eu recebo. Não recebo o santo, não. Recebo o chamado, né? O pessoal manda no WhatsApp, né? Ô, o senhor que é pai de santo, eu gosto de um cara e ele é casado. O senhor faz um trabalho para desmanchar o casamento do cara, para ele ficar comigo? Vocês entendem? Então, eu estou falando isso só para vocês entenderem que muitas vezes a gente espera o milagre, a gente acredita, tem fé em coisas erradas. Quando a nossa fé não é na coisa certa, quando a nossa fé não agrada a Deus, não é fé. Tá? Não é fé. Você está fazendo tudo errado. Então, para ter fé, nós temos que também ter uma percepção do que é correto perante Deus. Entende? Eu não posso, né? Que nem aquela moça lá, ligou para o pastor e falou, pastor, o senhor ora pelo meu marido? Ai, ora, ele está trabalhando. Ah, eu vou orar assim. O que ele faz? Ele assalta banco. O pastor vai orar para o marido que assalta banco. E ela falou que estava trabalhando ainda. Vocês entendem? Tem umas coisas ridículas, é que o povo é ridículo, né? Tem umas pessoas ridículas que não têm noção das coisas. Então, antes de ter fé, antes de acreditar, antes de adorar a Deus, pense, comece a entender o que é certo e o que é errado, o que pode e o que não pode, no que eu vou ter fé. Né? Se é um negócio saudável, vá em frente, converse com Deus, vê. Porque às vezes Deus fala para você, não vá abrir, não vá fazer isso, não case com aquele cara. Não é verdade? A gente fala assim, mas ele é bonitinho, Deus. Ele dança funk. É funk que fala? Né? Ele tem um cavanhaquinho assim, um bigodinho assim. Lindo de morrer. Não aguento, Deus. Vou casar com ele mesmo. Entende? Aí dá tudo errado. Mas Deus falou para não fazer. Mas não adianta, né? E assim é nos negócios, assim em vários lugares. Então, a fé também é esperar, mas esperar dentro do preceito de Deus, não do jeito que a gente quer. A fé também é visualizar. O autor usa uma referência a um dos sentidos do corpo, através do qual adquirimos conhecimento, é o sentido da visão, a gente enxergar. Essa atitude não se opõe à fé bíblica, pois o Novo Testamento nos chama a confiar no Evangelho, não com base em algum salto irracional na escuridão, mas com base no testemunho das testemunhas oculares. A gente acreditar naquilo. Eu passei por isso. Muitas coisas que eu falo aqui, eu falo como testemunho ocular. Eu passei. Eu vivi. Eu e a pastora, nós vivíamos muitas coisas juntas. E nós falamos para vocês aqui. Nós somos testemunhas desse Deus maravilhoso. Né? E se você é testemunho e testemunha essas coisas, esses milagres, essas coisas que acontecem, as pessoas acreditam nisso. E é isso mesmo, temos que acreditar. A Bíblia nunca fala para a gente pular na escuridão. Fé não é pular no escuro. Ah, vamos ver se dá certo. Vamos ver, vamos lá. Vamos tentar. Não, Deus não fala isso. Não é desse jeito. Fé não é tentar. É fazer. E fazer bem feito. A fé, ela não é cega, né? Ela não é arbitrária. Ela não é extravagante. Ela não é uma mera expressão do desejo humano. Se fosse esse o caso, por que o autor de Hebreus diria que a fé é uma evidência das coisas não vistas? Né? Então, não é você querer fazer. Quando a fé está ligada à esperança, ela é colocada no prazo do futuro. Né? Nenhum de nós experimentou amanhã, mas você sabe
que se você acordar amanhã, Deus vai estar com você. Você não tem certeza disso? Que você vai levantar amanhã e Deus vai estar do seu lado? Né? A ideia é a seguinte, eu não sei o que o amanhã vai trazer para mim, mas eu sei que o meu Deus sabe. Entende? Eu não sei se eu vou levantar amanhã, eu não sei o que vai acontecer. A gente tem ideias, né? Amanhã eu vou ter que ligar para fulano, vou ter que falar com fulano, vou ter uma reunião com ciclano, vou ter que ir no banco pagar não sei o quê, tem que fazer isso. A gente tem uma ideia da vida, do que vai fazer amanhã. Mas não tem certeza. Muitas coisas que a gente coloca para fazer, não dá tempo de fazer, não dá para fazer. Né? Mas a gente coloca na agenda da gente lá. Né? Mas Deus sabe tudo o que eu vou fazer amanhã, do que você vai fazer amanhã. Ele sabe tudo. Então, a ideia é essa, que a gente acredite nisso, que Ele está no comando. Se eu fizer ou não fizer, se eu estiver fazendo a vontade dEle, maravilha. Ah, mas eu não consegui fazer, não tem problema. Não tem problema. Você fez o que Ele queria? Tá bom. Se você fez o que Ele queria, vai dar certo. Tá? A fé também é acreditar. Abraão creu em Deus. Ele partiu sem saber para onde estava indo. Né, viajou de um país para um futuro, né, um lugar que ele nunca... Não tinha nem noção o que que era. E se vocês estão vendo a novela da Record, vocês viram, né? Que a vida do Abraão não era ruim, né? Ele tinha um pai bem posicionado, apesar que na Bíblia ele não fala nada sobre Ur, né? Só fala que o pai dele era Ur, mas não fala mais nada, né? A novela ficou três meses falando do Ur, nunca vi um negócio desse, né? Tem uma linha na Bíblia e escreveu três meses, mas tudo bem, né? Licença poética, pode falar. Não atrapalha nada também. Mas ele era muito bem sucedido, pelo que mostra lá, e realmente fala, né, que ele era rico, né? O Abraão era rico, era bem de vida, né? E mesmo assim, quando Deus falou para ele, ele saiu fora. Ele abandonou tudo. Isso é fé, gente. Fé é a hora que Deus fala para você fazer uma coisa que você fala, mas, puxa, complicado, hein? Vou ter que largar tudo. É. É assim que Deus quer. Quando Ele quer, quando Ele pede, faça. Né? Mas a gente não faz, né? Normalmente a gente faz o que a gente quer. Isso não é fé. Fazer o que eu quero não é fé. A peregrinação da vida cristã é uma peregrinação de fé. Começa quando Deus cria fé em nosso coração. No primeiro estágio de nossa experiência cristã, abraçamos Cristo e confiamos nele para essa redenção. Né? Mas toda a peregrinação está enraizada nessa confiança em Deus. Se vocês estão aqui é porque vocês confiam em Deus. Se não houvesse confiança, a gente não estaria aqui. Quem está assistindo, só assiste a palavra, ouve a palavra, porque está enraizado em Deus. Se não tiver enraizado, não tem motivo. Né? Essa raiz que segura a gente próximo, né? Do lado de Deus. Como Jesus, em seu conflito com Satanás no deserto, quando Jesus lembra ao diabo que o homem não vive apenas de pão, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Entende? Nós precisamos entender isso. Que toda palavra que sai da boca de Deus, é isso que nos alimenta. Eu queria dar alguns exemplos de vida de fé. O primeiro versículo desse capítulo define a fé como sendo a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. No versículo 3, fala que pela fé entendemos, embora nenhum ser humano tenha testemunhado a criação, nós sabemos, a partir da Escritura, que Deus fez o mundo por meio de suas palavras. Não foi assim? Faça-se a luz, faça-se as águas, separe a luz das trevas. Né? Deus não pegou um martelo, deixa eu bater aqui para separar, uma furadeira agora, né? Uma britadeira, não. Deus pegou uma mangueirinha de jardim para encher o mar. Ele não fez nada. Ele fez tudo pelas suas palavras. Mas nós temos que acreditar nisso, porque para nós é meio um negócio assim, nossa mãe. Né? Parece impossível, não parece? Se você não tem fé, você não acredita nisso. É o que está acontecendo hoje. Né? A maioria acredita no Big Bang. No Big Bang, é o Big Bang que explodiu uma estrela lá em cima e acabou. Ninguém fez a estrela saiu do nada. Né? E não adianta explicar para quem não quer entender. Né? Você explica, é bobeira, você fica perdendo tempo, não adianta. Todo o processo definido por viver em fé.
Por isso, Deus disse ao profeta Abacuque, né? Os justos viverão pela sua fé. Essa declaração é citada 3 vezes no Novo Testamento, em Romanos 1,17, Gálatas 3,11 e Hebreus 10,38. É o motivo central nos escritos de Paulo. A gente imaginar, os justos vão viver pela fé. É assim que nós temos que viver. Então, não é pela oração. Não, a gente fala as coisas sempre explicar, né? Não é que não é para orar, mas não é pela oração que nós vivemos. Não é pelas nossas boas obras que nós vivemos. Entende? Não é para pregar que a gente vive. Tudo isso a gente faz por quê? Porque nós vivemos pela fé. Né? O justo vive pela fé. Vivendo pela fé, você faz o resto. Exemplo de vida de fé, né? O primeiro versículo, eu já falei aqui, né? Assim percebemos que o que é visto não é uma realidade autoexistente. Abel é o primeiro exemplo de alguém que recebeu a aprovação divina por ser uma pessoa justa. Abel ofereceu o que ele tinha de melhor para Deus. Mas daí entra aquele cara cético e fala assim, mas ele morreu, mataram ele, o irmão dele matou ele. É. Que adiantou? Que adiantou? E a gente pensa, né? Que adiantou? Ele morreu. Mas, gente, pense bem. Nós vivemos aqui de passagem. Vocês não acham isso? Nós estamos aqui de passagem. Eu sei que vocês vão falar, mas a vida é boa. Eu sei que é boa, é gostoso. Ninguém quer sair do que é bom. É por isso que ninguém quer morrer. Porque a vida é muito boa. A gente come bem. E não adianta falar que não come, que está caro, que está difícil, porque come bem. Não come? Come bem. Você bebe refrigerante todo dia, se quiser. Se quiser tomar leite todo dia, você toma leite todo dia. Se você quer tomar Coca-Cola, você toma Coca-Cola todo dia. Se quer comer arroz, você come arroz todo dia. Se quer comer macarrão, você come. Você come o que você quer. É lógico que tem alguns mais pobres que não comem, mas a grande maioria do povo come. Come bem. A grande maioria tem cama para dormir. Pode até não ser uma cama muito boa, mas tem. Tem coberta para se cobrir do frio. Tem um teto para não chover em cima. 90% do brasileiro tem uma televisão, nem que seja véia. Nem que seja daquela preto e branco grandona, mas ele tem uma TV. E ele assiste a Globo todo dia. Né? Satisfaz a vontade dele. Está maravilhoso para ele. Ele vai querer morrer? Assistindo a novelinha da Globo, ele quer morrer? Não quer mais. Está bom demais a vida. Então é por isso que a gente fala assim, mas Abel fez a vontade de Deus e morreu. Foi a plenitude. A morte para nós é vitória. Enquanto a gente não entender isso, a gente fica com medo da Covid, a gente fica com medo da tuberculose, a gente fica com medo de tudo, porque não tem problema nenhum morrer. Não que eu quero morrer, não estou falando, não estou pregando, vou morrer, então não é isso. Né? Mas se morrer, gente, pelo menos eu acredito nisso. Se morrer, nós vamos para um lugar melhor do que isso aqui. Vai ser melhor ainda. Vai ser mais lindo ainda. Eu quero isso. Né? Não quero morrer já, mas a hora que morrer, eu quero estar lá em cima. Quero estar lá com Deus. Então, Abel fez a vontade de Deus e teve a morte, mas ele estava com Deus. E o Caim? O Caim foi criar uma raça miserável depois. Né? Tudo gente ruim. A partir dele, como fizeram a Torre de Babel, né? Era o herdeiro dele lá, a herança dele lá. Só fez porcaria. Não sei onde ele está, não vamos julgar, né? Mas será que ele herdou o reino dos céus? Não sei. Só Deus vai poder dizer isso. Mas ele teve bastante perigando não ter, né? E o Abel não, o Abel foi sossegado. Então, Enoque é outro exemplo de como, pela fé, ele foi arrebatado. Né? Ele não viu a morte. Enoque tem, acho que, 2, 3 linhas falando dele. E ele já apareceu ali, já subiu. Deus o arrebatou. Pela fé. O filtro de Deus em relação aos homens é a fé. Por isso que é impossível agradar a Deus sem fé. A fé é uma necessidade absoluta para compreender as coisas pelas quais nós devemos esperar, para enfrentar, para entender que Deus é o Criador de tudo, para oferecer adoração aceitável. Você está à busca da verdade, quer se encontrar com Deus, está ouvindo Ele te chamar, sente que quer estar em harmonia, então, seu primeiro passo é ter fé, é acreditar. Pois quem dEle se aproxima precisa crer que Ele existe e que recompensa aqueles que o buscam.
O exemplo de Noé também é fantástico, né? Se baseia em acontecimentos que ainda não se viam. Diz na palavra que nunca tinha chovido. Nem sabiam que era chuva. Era só o orvalho da terra que molhava as plantas. Então, não tinha chuva. É o que diz a palavra, né? Aí fala assim, vai inundar tudo aqui. Vou fazer um barco. Você imagine. Imagine. É igual lá no Saara, né? Vocês já viram? Alguém já viu televisão, pelo menos, no deserto do Saara? Aquele monte de areia, alguém chegar lá e começar a construir um barco. Por que você está fazendo um barco? É que vai, deixa eu ver aqui, vai inundar tudo. O nego vai olhar para a sua cara e falar assim, ô, Noé, né? Fica difícil de acreditar. Então, aquele povo não acreditava. Mas a punição para aquele povo veio por meio do dilúvio, que viria ainda, não era visível, não tinha uma nuvem no céu. Ele levou anos e anos para construir aquela arca. Né? Imagine, 30, 40 anos fazendo, e nada de chuva, nem um pingo de chuva, nem um chuvisqueirinho. Imagine como o pessoal devia tirar sarro. É como a gente fala que Deus existe, né? A gente fala que Jesus morreu por nós. Essas pessoas que não acreditam, eles vão para nós com uma cara assim, né? Mas é tonto mesmo, né? Mãe, acredita. Ele vai lá na igreja orar para Deus. Que Deus é esse? Ele continua pobre, está com um carro velho, né? Não tem dinheiro para viajar, não consegue fazer nada. Que Deus é esse? É assim que as pessoas pensam. E tem gente que acha que para Deus mostrar que Ele existe, Ele tem que dar carro bom para a gente e dar vida boa para nós. E não precisa. Deus não precisa fazer isso. Porque Deus não precisa provar que Ele existe. É o que nós cantamos hoje, né? Deus é bom de qualquer jeito. Fazendo ou não fazendo, Deus é Deus. Então, Noé construiu a arca em resposta à advertência de Deus e por causa de sua fé. O Noé também podia falar assim, viu, Deus? Está brincando comigo, né? Que chuva? O que é chuva? Como que vai inundar isso aqui? O sereno vai inundar? Não tem como. Não tem jeito. Não dá. Não acredito nisso, não. Não vou fazer. Veja bem. A gente fala de Abraão. Sair da terra para procurar uma terra que ele nem sabia que existia. Num lugar bom que ele estava ali. Teve fé. O pai da fé. Mas Noé não foi fácil também. Pegar a família e a família inteira. Não foi só Noé. Ele conseguiu, pela fé dele, convencer a família toda a ajudá-lo. Toda a família ajudou. A fé de Abraão com respeito à promessa de uma terra própria foi demonstrada quando ele obedeceu à voz de Deus, né, de Abraão, né, quando ele deixou Ur para receber uma herança futura. Viveu como um estrangeiro numa terra que lhe foi prometida. Olhou para além de Canaã, para uma cidade permanente e celestial, projetada e construída por Deus, que descerá para a nova terra quando Cristo retornar à glória. Está lá em Apocalipse 21. Então, tem Noé, que fez toda essa arca, e depois Abraão, né, que foi antes de Noé, mas tem Abraão também, que fez, que teve toda essa fé, que acreditou tudo isso, né? E ele construiu a cidade que Deus falou para ele, que ele é a cidade de Jericó, no caso, ali, né? Que ele tomou. Ele tinha comprado Jericó, depois Jericó eles perderam ali nas guerras, e Josué foi lá conquistar de novo. Mas o mais importante disso aqui, né, que ele olhou para além de Canaã, para uma cidade permanente e celestial, projetada e construída por Deus. Além de Canaã. Então, tem aquela cidade terrestre, mas tem uma cidade no céu. Né? Todos eles receberam um bom testemunho por meio da fé. Contudo, não obtiveram a concretização da promessa. Quase nenhum deles viu as promessas se concretizarem. Abraão ia ser o pai de multidões, ele foi pai de um. De dois, né, vamos dizer, né? Mas um que foi da vontade de Deus. Só. Ele não viu mais nada. Ele viveu bastante tempo, mas não conseguiu ver a multidão crescer. Então, às vezes, Deus faz as coisas na vida da gente. Muitas promessas. E a gente tem uma música que fala, né? Como é que fala a música? Deus, não vou morrer antes das promessas de Deus se cumprir em mim, né? É assim, né? Não é bem verdade isso aí, tá?
A gente às vezes fala isso, canta isso e acha que é verdade, mas não é bem verdade. Porque se fosse verdade, Abraão ia morrer com 5 mil anos até os hebreus estarem bastante gente, né? Uma nação mesmo para Deus falar, está vendo, Abraão? Olha o povo seu aí. Mas não. Não. A promessa vai se cumprir, mas não na minha vida, não na vida de Abraão. Abraão morreu. Moisés, né, ia ver a terra prometida. Não viu. Entendeu? Né? Deus falou, você vai tirar meu povo e levar eles para a terra prometida. Ele levou, mas ele não entrou na terra prometida. E assim, quantos outros que tiveram a promessa se cumpriu, porque a promessa de Deus sempre cumpre, nunca volta vazia. Mas você pode não ver. É isso que eu falo, de repente Deus colocou que você vai abrir peixinho lá, vai ser um sucesso, e pode ser que você não veja esse sucesso. Pode ser que eu não veja o sucesso total da Fanatel. Entende? Então, nós temos que estar preparados para isso. A gente quer ver o sucesso da família, quer ver os netos, a gente quer ver tudo, né? Mas não dá tempo. Imagine, minhas netas com 6, 7 anos aí, até elas terem 18, 20 anos para estar fazendo alguma coisa, né, de, na vida pública, útil aí, eu já estou muito velho, né? Já passei dos 80, já não dá mais, né? Aí elas vão ter que falar, vô, você está enxergando eu, vô? Olha lá, quem é? Não enxerga ninguém, né? Mas as promessas de Deus se cumprem. Pode não se cumprir na nossa época, mas vai se cumprir. Todos receberam, então, esse testemunho por meio da fé. Embora algumas promessas tivessem sido cumpridas, a esperança verdadeira de seus beneficiários estava ainda por vir. Eles não foram privilegiados para testemunhar na terra o cumprimento da grande promessa, né? É o que eu falei, eles não viveram o suficiente. Todavia, eles também participaram dos benefícios da obra como sacerdote de Cristo, e juntamente conosco são aperfeiçoados. Nós esperamos a perfeição que irá acontecer somente com a segunda vinda de Cristo. Então, nós esperamos um monte de coisa, né? Nós temos um monte de proposta, um monte de ideia, um monte de palavras, né, que foram colocadas na nossa vida. Muitas promessas, muitas coisas, mas a gente não precisa se iludir com muitas coisas, né? Vai vivendo a vida normalmente, vai colocando tudo na mão de Deus, vai fazendo as coisas da maneira correta, vai acreditando que Deus pode mudar a sua vida, apesar das dificuldades que nós passamos, né? Não é fácil, não é fácil. Eu vejo vocês... Todo mundo vê as dificuldades, né, que cada um de nós passamos, né? Não é só essa doença, não. Essa doença aí foi mais uma. Nós tivemos a AIDS em 2000 e não sei quanto, esqueci, né? Mas eu era bem mais novo, né? Então faz tempo. Mas a AIDS também. Fala, ah, mas era só para os homossexuais? Não, era para todo mundo. Podia pegar de um monte de coisa, uma transfusão de sangue. Sei lá, tinha várias maneiras de pegar também, né? Também foi uma né? Só que não fizeram o que fizeram, esse estrago que fizeram no Brasil, foi político, a gente sabe, não tem nada com doença. Mas a gente passou pela AIDS, nós passamos pela dengue, nós passamos pela aquela doença chikungunya, aquela da vaca louca lá. Né? É que ninguém lembra, a memória do brasileiro é só de 5 dias para cá. Né? 5 dias para trás, ninguém lembra mais nada que aconteceu. Parece que o Brasil era o país das maravilhas, não é assim? Ai, de 2019 para trás era o País das Maravilhas. Não tinha doença, ninguém ficava devendo, era uma maravilha, nunca subiu a gasolina, nunca teve. Para quem viveu como eu vivi, você que também viveu, com certeza, sabe que sempre teve aumento e diminuição, aumenta no mês, diminui no outro, e vai para cima, vai para baixo, sempre teve essa oscilação, e é normal. E doença também sempre teve, entende? O que não pode é fazer o que estão fazendo hoje, né? Fazer uma CPI para culpar um presidente. Não é que a gente quer defender o presidente. É que é ridículo. Né? Você sabe que quem roubou dinheiro da doença foi governador e prefeito. E fica querendo... Ainda eles falaram lá, né? A repórter perguntou isso. Né? Por que essa CPI não chama os governadores e prefeitos? Que nós sabemos. Eles deviam explicar onde foi parar o dinheiro. Aí aquele cara de safado do Renan falou que não é essa a meta da CPI, a meta da CPI, ele não falou, mas quis dizer na entrelinha, né? É ferrar o presidente, é só isso que nós queremos, o resto é resto. Então, que país é esse? Né? A gente chega onde está, não tem vacina suficiente, não... e tem, porque foi entregue 70, 80 milhões de vacina, isso foi aplicado 50 milhões. Cadê as outras 30 milhões de vacina?
Aí você tenta agendar lá para tomar vacina, não tem vacina. Aí a culpa é de quem? Do presidente, lógico, né? E os 30 milhões de vacina que estão andando por aí, ninguém sabe. Entende? E sou eu que estou falando, não é Deus, não, tá? É que eu fico revoltado com essa situação. E eu vendo essas pessoas que acreditam nessas coisas e acham que está tudo, né, maravilha. E só agora está ruim, né? Que sempre foi maravilhoso, e não foi. O Brasil nunca foi país das maravilhas, tá? Sempre foi um país com dificuldade, sempre teve pobre, sempre teve miserável, sempre teve racismo, preconceito, sempre teve. E não adianta, pode fazer o movimento que quiser. Não vai parar isso. Isso aí é dentro do coração. Né? As pessoas que não sabem amar, tanto faz se a cor da pele, ele vai, não vai conseguir amar ninguém. Então, o racismo é uma coisa meio, sabe? Quem ama, ama. Né? Tanto faz a cor da pele. Né? Ama qualquer um. Pode ser qualquer etnia. Pode ser homem, pode ser mulher, pode ser gay, pode ser qualquer coisa. A gente, quando gosta, a gente gosta do ser humano. Né? A gente pode não gostar do pecado, mas gosta do ser humano. Mas, voltando a falar da fé, que a fé realmente aflore nos nossos corações, na nossa vida, e que a gente consiga traduzir isso em atos. Que essa fé não seja uma fé banal, né? Porque falar é a mesma coisa de falar eu te amo e dar um tapa na cara da mulher ou do marido, né? Não adianta falar, ele vive falando que me ama e trai você e bate em você, não adianta nada. Né? É a mesma coisa de fazer isso, eu tenho fé em Jesus. Só que eu vou na benzedeira, eu vou na macumbeira, Então, você não tem fé em Jesus, tem fé em tudo. Tenha fé só em Jesus, acredita em Jesus. Ele é a sua fonte, é nele que nós temos que acreditar. Amém? Vamos orar, depois a gente faz o louvor. Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Senhor, por mais essa palavra. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor esteja conosco. Que tudo seja conforme a Tua vontade. É que nós estamos aqui para obedecer e fazer conforme o Senhor quer. Senhor, esteja à frente de tudo, de todos os nossos projetos. E que nós confiemos em Ti, Senhor. E que tudo que nós vamos fazer, que a gente seja colocado nas Tuas mãos. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. Ama. Amém. Deixa teus problemas, deixa suas dificuldades, suas fraquezas, deixa aos pés da cruz e corra para Jesus. Não espere para amanhã, não. Corra hoje. Né? Pode ser que amanhã não dê tempo. Corra para Jesus hoje. Coloque teus sonhos, seus projetos, todos nas mãos de Jesus. Deixa Ele realizar. Deixa Ele agir na sua vida. Assim como esses pedidos aqui, Pai, que nós entregamos nas Tuas mãos e pedimos que pelo Teu amor, pela Tua misericórdia, que o Senhor possa nos atender, possa nos dar as vitórias que cada um de nós precisamos, Pai. Nós não somos nada sem Ti, Senhor. Tudo que somos, tudo que temos, vem de Ti. E é para Ti que nós temos que correr. E é para o Senhor que nós temos que colocar todos os nossos sonhos e projetos, Pai. Então, conforme o Teu querer, realize. Nos dê a vitória, nos dê a bênção que cada um precisamos, Pai. Em nome de Jesus, nós Te louvamos, nós Te bendizemos e Te agradecemos, Pai. Que nossa semana seja abençoada. Que nossa semana seja uma semana de vitórias, de bênçãos, de realizações, mas que o Senhor seja sempre presente em cada detalhe, Pai. Que o Senhor não permita que nós sairemos da Tua presença, que nós não desviemos para a direita nem para a esquerda, mas que nós dependemos cada vez mais de Ti. Amém. E graças a Deus. Amém. Glória a Deus. O pastor Jorge estava participando do culto, depois ele precisa mostrar, falar para mim se ele tomou a segunda dose. Depois eu... Aí ele vai ficar... Quero ver se ele vai vir aqui pregar para nós. Glória a Deus. Aleluia. Senhor Deus, Pai, nós queremos colocar, né, hoje o culto, nós não colocamos uma intenção especial, nós oramos quarta-feira pela Daiane, a Daiane está aqui hoje, graças a Deus, né? Estava doente quarta-feira, mas hoje ela já está boa. E o pastor Carlos também nós oramos, hoje ele já veio a notícia que ele já saiu
da UTI, né? Já está no quarto, não tá ainda ótimo, mas já está bem melhor do que estava, né? Já melhorou bastante. O Ronaldo, você não teve notícia, né? Está se recuperando também, né? Melhorou também. Então, glória a Deus por tudo isso, né? Todas as pessoas que a gente conhece, pelo menos, que nós estamos orando. E, é claro, gente, não vai adiantar que não vai, né, orar por 100 pessoas, vai sarar 100. Vai sarar 30, 40, que é a vontade de Deus. Ou até 70, 80, é a vontade de Deus que é feita. Nós simplesmente oramos pelas 100. E pode ser que 30, 40, 50, 60 se recupere. E nós damos glória a Deus pelo que se recuperam. Só isso. Né? Nós não somos nós que fazemos milagre. Quem faz o milagre é Jesus. Tá? Nós simplesmente pedimos e clamamos e oramos. Ah, ele falou aí? Ah, pastor, glória a Deus. Estou orando para o senhor tomar logo, para o senhor vir pregar aqui. Estamos aguardando aqui. Aleluia. Sua filha vai pregar. Quarta-feira de novo, viu? Assista aí com ela. A Tami vai estar pregando aqui. Mas, aleluia. Vamos encerrar nosso culto de hoje. Coloque a mão no seu coração. E vamos agradecer a Deus por mais um domingo, por mais uma semana que se inicia. Que o Senhor esteja à frente de todos os nossos negócios, Senhor Deus Pai Todo-Poderoso, esteja à frente de todos os nossos negócios, esteja à frente da nossa família, Pai, cuida dos meus filhos, meus netos, cuida de todos aqueles, Senhor, que nós amamos muito, Pai, e cuida daqueles que trabalham com a gente, Senhor, aqueles que prestam serviço, todos aqueles que, de alguma maneira, têm contato conosco, Senhor, abençoe. Abençoe também as nossos irmãos, nossa família mais distante, que eles também sejam abençoados, que o Senhor esteja na vida deles. E todos aqueles que estão assistindo esse culto, Senhor, e aqueles que vão assistir ainda, que o Senhor possa entrar na vida, na família, Senhor, e transformar, curar, modificar, dar nova esperança, que a fé de todos nós, Senhor, seja multiplicada, Pai, que nós possamos acreditar cada vez mais que o Senhor faz parte da nossa vida. Obrigado, Jesus, obrigado por estar conosco, obrigado por ter morrido por nós, Pai, obrigado, obrigado por tudo que o Senhor tem feito e que nós possamos retribuir um dia, Pai, que nós possamos fazer a Tua vontade a todo momento. Em qualquer hora, Senhor. Que nós façamos sempre a Tua vontade. Obrigado, Jesus. Obrigado por ter morrido por nós. Obrigado por nos ter salvo. Louvado seja o Teu santo nome. Agora, Senhor, eu te peço que o Senhor nos leve para casa na Tua bênção, na Tua misericórdia, que tenhamos uma noite de sono agradável e o Senhor esteja conosco em todos os momentos, Pai. Obrigado, obrigado por tudo. E que o Senhor os abençoe, os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levante o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre. Todos digam amém. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe e uma boa noite a todos.